Alguns meses eu comecei a ouvir alguns barulhos estranhos, como se fosse alguém batendo na parede no quarto ao lado ao meu. Ele deve estar arrumando algum móvel ou pregando algo na parede. Viver em um apartamento não é nada fácil, sem contar todos os problemas com alguns moradores. Não importa o quão pequeno seja o barulho que o morador ao lado faça, ele sempre irá parecer que está acontecendo do seu lado. Porém, eu ignorei esse barulho. Eu já havia escutado coisas mais altas e mais pesadas. Mesmo assim, com os barulhos, eu voltei a me empenhar em fazer meu trabalho. Mas os malditos barulhos não paravam. Meu Deus, que droga de armário e quadro ele tá montando naquele quarto. Após uns 20 minutos, o barulho parou. Finalmente! O resto do dia foi calmo e sem barulhos para me incomodar. Depois de concluir meu trabalho, eu decidi sair e comprar coisas para fazer minha janta. Foi quando estava saindo de casa que os barulhos voltaram na casa do vizinho. Eu espero que tenha terminado isso quando eu voltar! Eu gritei e saí de casa. Eu fiquei fora no máximo 2 horas. E foi quando eu voltei para o meu apartamento e aparentava estar tudo quieto. Até que os barulhos voltaram, porém baixos. Então eu não liguei muito. Porém, com o passar do tempo, os barulhos começaram a ficar mais altos. Eu então dei um soco na parede. Dá pra parar com esses malditos barulhos, pelo amor de Deus? Você está batendo isso o dia inteiro, mas que merda você está fazendo nesse quarto? O barulho então parou, mas depois ele voltou com toda a força, como se fosse derrubar minha parede. E eu fiquei muito bravo com isso. O que diabos ele estava fazendo naquele quarto? As batidas ficavam mais fortes, então eu perdi a paciência, me levantei do sofá e fui até a porta da casa dele. Ei, dá pra você, pelo amor de Deus, parar com essa porcaria desse barulho, pelo menos durante a noite? Não obtive respostas, então eu comecei a bater na porta. Ei, eu sei que você está me ouvindo, eu sei que você está aí. Eu estou ouvindo esses malditos barulhos o dia inteiro. É pedir demais para você parar com essa porcaria durante a noite? As batidas então ficaram mais fortes e mais insanas, como se houvessem várias pessoas batendo ao mesmo tempo com um martelo na parede. A porta estava trancada, então fui até o segurança do apartamento e pedi para ele pegar a chave e abrir a porta e dar um jeito naquele morador maluco. Foi quando o barulho começou a incomodar tanto, ficou tão alto, que os vizinhos dos outros apartamentos começaram a ir lá para ver o que estava acontecendo. O segurança chegou e finalmente abriu a porta e, como num passe de mágica, os barulhos pararam. O segurança então entrou no quarto e saiu com uma expressão de horror. O morador do apartamento, ele estava morto. Ele claramente havia cometido suicídio. Não havia ninguém no quarto, então o que raios estavam fazendo aqueles malditos barulhos de batida? A polícia foi chamada e levaram o corpo de lá. Isso foi no dia 21 de novembro. E depois disso, todo dia 21, eu escuto aqueles barulhos de batidas naquele mesmo apartamento durante todo o dia.